O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa tarde, quarto ano! Eu sou a professora Paula Pinheiro e hoje nós vamos ter uma aula de geografia. Quero muita participação no chat conversas, troca de respostas da aula, hein? Vocês acabaram agora a correção da AP. Todo mundo foi super bem? Olá, hein? Porque a prova estava fácil. A professora vai ler agora a habilidade da nossa aula. E eu quero que você preste atenção e já vá pensando no que é que nós vamos aprender hoje. Vamos lá? Olá, a nossa habilidade hoje é reconhecer especificidades e analisar a interdependência do campo e da cidade, considerando fluxos econômicos de informação, de ideias e de pessoas. Muito bem, o que que tem a ver o campo com a cidade? Eu até coloquei o nome dessa aula assim, rural e urbano, campo e cidade. Porque às vezes as pessoas acham que o campo está lá no interiorzão e a cidade é onde nós estamos. Mas não é assim. Você sabia que o campo está interligado, casadinho com a cidade? Pois é. O campo está aí na sua casa, em muitas coisas. Você imagina como é que o campo está na sua casa? Coloca no chat, como é que o campo está na sua casa? Vamos ver. Estou esperando o chat, todo mundo já falou boa tarde. Ah, estão conversando sobre outras coisas. Vamos ver, o que que tem a ver o campo? Os alimentos, muito bem. Alimento, horta, fruta, verdura, comida, plantas. Nossa, que tudo! Muito bem, isso mesmo. Olha só, vou colocar uma imagem aqui que fala sobre o campo e a cidade, o rural. A palavra rural vai estar sempre lembrando campo, sítios, fazendas e plantações. Geralmente no campo tem poucas pessoas e lá nós temos a agricultura e a pecuária. Já no urbano, que é da cidade, são muitas pessoas. Tem aglomeração, indústrias, lojas, shoppings e fábricas. Você que está aí em casa nesta aula comigo, está no campo ou na cidade? Porque o estado de São Paulo é muito grande e nós temos escolas também que estão na zona rural. Coloca aí no chat, você mora no rural ou no urbano? No campo ou na cidade? Ah, olha, a maioria mora na cidade. Tem uma galerinha que colocou ali que mora no campo. Muito bem. É muito bom morar no campo, porque você acorda com o passarinho, com o galo cantando. E aqui na cidade é barulho de avião, de carro. Nossa, totalmente diferente, não é mesmo? Volta a pergunta. O que é que tem no campo? Campo na sua casa. E o que é que tem da cidade lá no campo? Porque nós colocamos aqui no chat que tem comida, verdura, fruta,
planta. Mas e da cidade? O que é que da cidade tem lá no campo? Coloca no chat, quero saber. Eu vou para o campo, máquinas, olha que 10! Máquinas, trator, muito, vestimenta, os móveis. Gente, vocês estão fantásticos. É isso mesmo, educação 100% na aula, yes! Olá, vamos ver aqui, ó. Olha essa imagem, observa essa imagem. Existe relação entre campo e cidade? O que tem de rural e urbano nessa imagem? Olha bem, o que tem aqui? Vamos pensar um pouquinho. Eu tenho roupa. Ué, mas roupa é campo ou é cidade? Coloca no chat, roupa é campo ou é cidade? Hã? Cidade. E aqui, ó, esse prato de comida? O que tem nesse prato de comida? É campo ou é cidade? Olha esse pão. Esse pão é caseiro ou ele é industrializado? Esse pão aqui, ó. Ele é caseiro ou industrializado? O que você acha? Os dois alimentos, muito bem, campo e cidade. Porque, na realidade, para se fazer comida industrial, ela tem que ser plantada em algum lugar. Quando você pensa ali na fazenda, na lavoura, na criação de gado, um dia um aluno falou assim para mim, professora, a vaquinha é quadrada? Primeiro ano. Eu olhei para ele e falei assim, por que você acha que a vaquinha é quadrada? Ele falou, porque o leite na minha casa vem na caixinha. E ele estava falando a verdade, ele não estava brincando com a professora. Ele achava que a vaca devia ser quadrada, porque todo o leite que ele conhecia era em caixinha. Hoje, a maioria das crianças nunca viu uma vaca de verdade. Nunca foi lá na fazendinha, quando o pessoal senta e puxa o leitinho da vaca e põe naquele copinho quentinho. Eu tenho certeza que muito papai, muita mamãe já vivenciou isso. Eu já vivenciei isso também. Mas a maioria das nossas crianças não vivenciou isso. Nós somos realmente muito urbanos, muito cidade, não é mesmo? Agora, olha para essa imagem. Vamos olhar essa imagem com atenção. Lá naquele prato que nós tínhamos, nós falamos que tinha comida dos dois jeitos, campo e cidade. Mas vamos observar aqui, ó, as plantações, tá vendo as plantações aqui, ó? Olha a vaquinha que eu falei, olha a ovelhinha aqui. Tudo isso que está nessa imagem, ela está mostrando o campo, mas também está mostrando, ó, uma coisa muito importante. Tá vendo aqui no amarelo? Ó, duas coisas importantes que são de tecnologia. A tecnologia da cidade está aqui nessa foto, porque eu tenho um trem, eu tenho uma construção imensa aqui, ó. Eu tenho uma hidrelétrica, uma comporta aqui, eu tenho uma outra aqui, ó. Isso aqui é a interação da tecnologia. A tecnologia, ela é desenvolvida, na grande maioria, na cidade. É aqui na cidade que as pessoas estudam, ficam pensando como atingir com tecnologia a melhor plantação para ter o melhor produtor de gado, a melhor produção de soja, a melhor produção de milho lá no campo. Semana passada teve uma reportagem muito interessante sobre o Brasil e a sua plantação de grãos. Alguém assistiu? Coloca no chat. Quero saber se alguém assistiu. Lá no jornal, passou em vários jornais sobre isso. E a professora trouxe aqui para a gente essa notícia. Tecnologias da indústria no campo. Olha só, essas ferramentas são utilizadas em atividades gerais, com o objetivo de ajudar o planejamento e na gestão da propriedade.
Mas é possível observar também que uma boa parte dos produtores rurais já utiliza outras aplicações a partir de sensores remotos e de campo, eletrônica embarcada, aplicativos ou plataformas digitais para fins específicos em uma cultura ou sistema de produção. Esse texto que eu estou lendo para vocês, ele foi desenvolvido uma pesquisa entre vários agricultores e eu trouxe esse pedacinho para vocês verem como é importante a tecnologia no campo. Cerca de 40% dos produtores disseram que vem usando essas novas tecnologias, como canal para compra e venda de insumos, da produção, e um terço deles utiliza, olha só, soluções digitais, que é o que está acontecendo com a gente, com o objetivo de mapear a lavoura, a vegetação e para previsão de riscos climáticos. Olha que interessante. Olha para essa imagem que eu vou pedir para o meu oráculo colocar maior. Olha só, o que você está vendo de tecnologia nessa imagem? Conta para mim, coloca aí no chat. Vamos ver. O que, que você está vendo nessa imagem que é tecnologia? Drone, celular, tablet, que mais? Tem um caminhão, geralmente os caminhões já são todos agora tudo eletrônico, né? Muito bem. Agora olha só, eu tenho o drone e essa aqui, a proprietária desta fazenda, ela está dirigindo. Ela está dirigindo. Esse trator é autônomo, é? Ela vai lá no drone, aperta o botãozinho do drone e o trator faz todo o percurso na lavoura. Você sabia que a maioria do maquinário lá do campo, hoje, é através dos drones e dos tablets? Você sabia disso? Olha que informação interessante. Para chegar comida na sua mesa, está sendo desenvolvido com tecnologia todos esses melhoramentos. Você sabia que hoje, se nós fôssemos apenas plantar comida, criar gado, criar galinha, criar o porquinho, para a gente poder comer esses alimentos na nossa casa, sem tecnologia, sem estudo científico, sem o pessoal estar ali, ó, atento, não teria comida para a população mundial. Hoje, nós produzimos muitos alimentos, mas produzimos porque nós tivemos crianças do seu tamanho que um dia pensaram, vou ser cientista, vou ser engenheiro, vou estudar, eu quero transformar o mundo. E foram essas crianças que foram como você, que hoje estão desenvolvendo tecnologia lá no campo. Você sabia disso? Pois é, eu quero daqui uns 10, 15 anos encontrar um de vocês em um lugar muito legal, fazendo diferença no mundo. Olha só, hein? Eu já tenho alunos que hoje são engenheiros, eu tenho aluno que é médico, eu tenho um aluno que foi para fora do Brasil e está fazendo muita coisa legal. Porque a gente, quando é criança, é que começa a sonhar com o que vai ser quando crescer. Lembra que eu falei que nós tivemos uma reportagem sobre isso? E foi engraçado que quando eu já tinha feito essa aula, e aí saiu na televisão semana passada essa informação, e eu já tinha até pego, olha só. Você sabia que a produção de grãos sinaliza, agora já sabe, que é recorde para o ano de 2020? Olha isso daqui, isso é uma montanha de grãos. Milho, soja, cevada, tanta coisa que chega na sua casa. Hoje, o Brasil é o maior produtor de soja. E tem gente que não gosta de soja, sabia? Mas soja é um alimento riquíssimo. E que essa produção praticamente vai toda para fora do Brasil. Ela quase nem é consumida aqui dentro. Mas lá fora do Brasil, nós somos um dos maiores
exportadores de soja. E isso é graças à interligação, ao casamento que existe entre o campo, o rural, e o urbano, a cidade. Veja lá, eu coloquei ali, ó, rural e urbano, campo e cidade, sempre juntos. Isso aqui, olha só, não sei se vocês vão conseguir enxergar aqui, ó, que é uma fábrica, certo? E ali está sendo colocado trigo, poderia ser milho, algum alimento em grãos, que entra nessa fábrica. Aqui é produzido todo o alimento que vem embaladinho até chegar na nossa casa. Quando você come uma bolacha que foi produzida lá na indústria, ela saiu com a matéria-prima do campo. Por isso, é tão importante que as pessoas que estão no campo continuem lá. Você sabia disso? Eu não sei se você já estudou no quarto ano a questão da migração das pessoas que saem do campo e vêm para a cidade. Antigamente, isso era muito, muito, muito comum. Muito comum. Porque no campo não tinha tantos recursos para as pessoas estarem com as suas famílias, arrumando emprego. E aí todo mundo pegava a sua trouxinha, pegava o seu ônibus e ia embora lá para a cidade. São Paulo foi construída dessa forma. O pessoal veio do Nordeste e ajudou a construir a nossa cidade, o nosso estado. Mas hoje o governo e a tecnologia investem maciçamente no campo, para que a gente tenha pessoas morando lá e diminua essa aglomeração que nós temos na cidade. A qualidade de vida no campo é muito melhor. Claro, não tem poluição, não tem barulho, mas também não tem shopping, né? Não tem shopping, não tem parque. Tem os seus pontos positivos e seus pontos negativos. Mas a tecnologia está nos unindo. Olha só, quando eu falei lá que a moça estava usando o tablet no remoto para colocar um trator para funcionar, no texto tinha as questões das mídias digitais, do digital. O que, que é esse digital? É o que está acontecendo agora. Eu estou onde na sua casa? Conta para mim. Você está assistindo essa aula lá no quarto da mamãe, na sala, na cozinha, está com o seu celular em que canto da sua casa? Coloca no chat que eu quero saber. Na sala, na cozinha, na TV, olha, no celular. Muito bem. É como se eu estivesse onde? Na sua sala, na sua cozinha, no seu celular. Eu estou aqui. Eu estou chegando na sua casa através da tecnologia. A tecnologia que é desenvolvida tanto na cidade, que vai para o campo e ajuda o campo, não é mesmo? Conta para mim agora aqui no chat, quais são os alimentos que você come industrializados e que saíram lá do campo e chega na sua casa pela indústria. Coloca lá, quero ver. Eu já dei a minha dica, que foi a bolacha. As bolachinhas ali de milho, pão, cenoura, molho de tomate, danoninho. Nossa, quanta coisa! Frango, pois é. Já pensou se a gente não tivesse
como trazer essa comida para a nossa mesa? Vou fazer a pergunta mais difícil. Será que você, aluno do quarto ano, vai saber responder? Como esse alimento chega na sua mesa? Como é que ele chegou lá no mercado? Conta pra mim, põe no chat. Como é que ele chegou no mercado? Vamos, quero ver. Caminhão, muito bem, vem de caminhão. Mas é só de caminhão que vem? É só de caminhão que anda? De avião, alguns alimentos vêm de avião. Sabe um alimento que vem de avião? Que vem lá do Amazonas? Surubim. É um peixe. É um peixe e ele vem de avião para poder chegar aqui fresquinho. Sabia disso? Ah, eu tô amando vocês aqui. Navio, muito bem. Quando a gente recebe comida, alimento que vem de fora do nosso país para cá, ele vem de navio. A nossa soja, o nosso frango, ele vai para fora do Brasil também de navio. É isso mesmo. Muito bem. A nossa aula já está chegando no final. Vamos retomar então? Campo e cidade. Rural e urbano. Estão entrelaçados, casadinhos. Um não vive sem o outro. Eles caminham juntos. Você sabe e você aprendeu. Nós descobrimos que a tecnologia leva para o campo um maior desenvolvimento. E assim, nós temos uma produção agrícola, pecuária, muito grande para trazer a nossa comida aqui para a nossa casa. Agora, eu vi no chat o pessoal colocando um monte de comida industrializada. O que é mais saudável? Conta pra mim. Um prato de salada ou uma bolacha recheada? É a indústria e o campo. Nesse momento, o que que é mais saudável? A salada. Olha só, nós temos que valorizar o alimento que nós temos na nossa casa e pensar que alguém trabalhou para que ele chegasse ali. Então, você não pode desperdiçar a sua comida jogando fora. Ah, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Tudo é alimento, tá? E aí, a tecnologia está ajudando a não faltar comida para as nossas mesas. Tudo bem? Você gostou da aula? Aqui nesse QR Code, você vai ter outras informações, tá? É um complemento dessa aula. Lá, você vai encontrar outros vídeos e outras pesquisas relacionadas com tecnologia na cidade para o campo e o campo trazendo o alimento para a cidade. E também, neste outro, você vai avaliar essa aula. É muito importante para nós que você avalie e dê sugestões. Coloque no chat.